sorteio ao vivo com Jaqueline Cruz e Júnior Vecciani. Será que hoje vai ser o seu dia? Estamos torcendo por você. Olá, olá, bom dia, muitíssimo bom dia, domingo de Black Friday no ar com diversas chances de você de casa mudar de vida. Bom dia, meu amigo Vecciani. Bom dia, Jaque. Bom dia para você de casa, para todos que nos acompanham ao vivo aqui na TV Atalaia, Caju Cap no ar, não só na TV, mas também pelas redes sociais, no @ Caju Cap Oficial. Um ótimo dia a todos aqui no estúdio, né? Um bom dia para Ana Carolina de Jesus e para Michel Andrade, auditores independentes. Bom dia para nossa equipe de TI, o querido Elber. E Fernando, Elber, meu grande amigo do peito. Bom dia para as nossas assistentes. Hoje teremos o apoio aqui garantido com a Clara Costa, a Bia Takahashi, daqui a pouquinho no comando do nosso Globo. Um ótimo dia também para a nossa intérprete de Libras, Elisana Fraga. Um ótimo dia para o nosso queridíssimo repórter Lorra Lima. A gente esqueceu de dar um bom dia para o Lion. Lion tá, já saiu aqui. Lion. Um bom chateado. Dia para você. Foi, tá chateado. Vamos lá no pátio, então? Aquele Simbora. Bom dia especial. Olha o sol brilhando. Ei. Ele lá já postos. Bom dia, Lohan. Lohanzito, bom dia. Bom dia, Jaque, bom dia, Júnior, bom dia, Laio, bom dia a todo mundo que nos acompanha no programa da Mudança de Vida. Eu tô aqui de cima, só lembro daquela música linda do Biafra que diz assim: voar, voar, subir, subir, e por onde for, subir, subir. Eu tô aqui do alto para revelar daqui a pouquinho essa premiação maravilhosa para vocês. É do alto! Do alto que eu vou dizer a premiação desta semana, meu povo. Se prepare, porque o Caju Cap preparou realmente aquela premiação que vai você ficar assim, ó, nas alturas. Porque o prêmio, que prêmio é esse? Que prêmio maravilhoso é esse? Daqui a pouquinho vou revelar para vocês. Quem tá, inclusive, o pessoal já tá aí com a cartela na mão para marcar. Já já começa o sorteio, mas se prepare daqui a pouquinho. Voar, voar, subir, subir, todo de cima, só observando tudo. Meus amigos Jaque Júnior, daqui a pouquinho eu estarei de volta revelando esse prêmio. Aqui de cima, como é, tudo é mais bonito daqui de cima. Olha que vista, que paisagem. Olha. Que vista bonita. Um daqueles mistérios, mas um daqueles enigmas do nosso Lohan Lima. Estou no alto, estou aqui de cima, alto, olhando a paisagem. Caju Cap vai colocar você no alto. No alto, no alto. O que é, gente? Vamos aguardar, né? Ele vai revelar já já. Eu já tô curioso. Tá vendo? Deu bom dia pra ele, ele voltou. Tá certo, educado, fino, meu filho. Tá vendo, gente? Já fez as pazes. Já. Tem que dar bom dia, gente, pra ele. Oi, tá vendo? Ô, seu Rogério de Mello, dá bom dia pra ele aí, viu? Gente, o Caju Cap é um recibo de contribuição de modalidade filantrópica premiável. E aí, quando você compra seu título Caju Cap, está automaticamente ajudando os trabalhos desenvolvidos pelo Grupo de Apoio à Criança com Câncer de Sergipe UGAC, além de concorrer a prêmios incríveis. E agora a gente vai pedir autorização para a Ana Carolina de Jesus, que é auditora independente, para que a gente possa começar os sorteios. Ana, a gente já pode dar início à realização dos sorteios de hoje? Bom dia, Jaque. Bom dia, Júnior. Bom dia a todos. Foi tudo analisado. Está autorizado, sim. Pode começar. Muito obrigada. Muito bom. Muito bacana. Então, vamos lá. Vamos começar. Ó, já quero dizer, você aí de casa, que garantiu o título dessa Black Friday por apenas R$3,00. Se liga, hein? Vamos começar o domingão e já começa com 15 chances de começar o mês de dezembro com aquela graninha no bolso, né? Isso mesmo, Júnior. A hora é agora. Tem 15 prêmios de R$500 chegando. Vinheta na tela, minha gente! Olha aí, R$500, tá valendo! Primeiro na tela já, o 0720347. Foi pelo aplicativo que o Vandeilton em Itabaianinha
adquiriu e está faturando R$500. Olha aqui, meu amigo, 0344-504, Humberto de Aracaju. Adquiriu com a Letícia Cristina lá no G. Barbosa Orlando Dantas e faturou R$500. A gente segue aqui mais um G. Barbosa. Agora o Hipersul foi o ponto de venda, né? O título contemplado é o 02-28829. Magno foi o contemplado e a Jéssica foi a pé quente, Jaque. Olha aí, bacana. E agora 0763128, Alisson Rodrigo. Parabéns, foi pelo aplicativo, sim, minha gente. Eu tenho agora o 0175109, Enzo Menor, será representado pelo avô, olha, tá ali colocado. Aqui da Banha, município, Enzo, R$500 para você, queridão. E quem será que vai levar agora? Ó, tá girando, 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 0055392, Luiz Leite de Japaratuba, Regional Capela, aí. Parabéns, Luiz, R$500 para você. Saindo aqui o 0247155, Nelma. Nelma é de Telha, tá? Município de Telha. Carla foi a pé quente regional própria, Jaque. Tá girando aqui, gente. 0089397. Edmilson. Alô, Edmilson. A promotora é a Dani. Pé quente aí do Shopping Jardins. Muito bem. Seguimos. Serão 15 prêmios. O nono chega agora, que é o 0399254. Juliana, Barra dos Coqueiros, onde reside, adquiriu lá mesmo na Regional Barra. E agora aqui, ó, 0209617. João da Goiaba. João da Goiaba é de Jeremoabo, minha gente. A lindinha, pé quente aí de Jeremoabo. Que bacana, R$500. Muito legal. Sigo aqui com 0102934. Fagner. Benazinho foi aí o pé quente regional Socorro. Um parabéns ao Fagner. Olha aí aqui, 0007888. Ô, Maiara maravilhosa, em Porto da Folha, Quixaba. Olha aí, pé quente, regional Canidé. Parabéns, tenho aqui o 0101697, é o Carlos de Socorro. Mais um contemplado com Benezinho, regional Socorro, Jaque. Olha aí, quem será que vai levar aqui 14º prêmio de hoje? 15 no total. 0215510. Luciene Canidé, tá demais, viu? A Regional Canidé aí, ó. Magno, pé quente, parabéns. Fechando esse time de R$500, sendo contemplados agora no início já da manhã, 0332816. É uma galera, olha, Antônio, que isso? Marcos, Anne e Vitor. O grupo aí, o quarteto contemplado. Carimbo da pé quente é Anne. Será que é a mesma que está na turma ali? Bom, vamos saber depois. G. Barbosa, Santo Antônio foi o ponto de venda credenciado Cajucap. E com esse quarteto, a gente fecha 15 contemplados com R$500 cada um para receber. Já pode receber já amanhã, tá? Na sede Cajucap. Eita coisa! Boa notícia maravilhosa para vocês nessa manhã de domingo, né? Mas, ó, o Black Friday Cajucap tá só começando. E aí a gente tá querendo, sabe o quê? Aumentar essa premiação, né, Júnior? Olha aqui no nosso telão. Black Friday de verdade é no Cajucap. É aqui. Você adquiriu por apenas R$3, está concorrendo já nesse domingão e tá louco já para começar naquele formato que você adora, bolinhas pipocando e você ali, ó, na expectativa. Então, vambora, né? Eu acho, né? Tá chegando a hora. Todo mundo fica na expectativa de marcar, de estar ali, né? Anotando, brincando, se divertindo junto com a gente. Então chegou a hora do nosso primeiro prêmio especial. No primeiro prêmio especial tem R$3.000. R$3.000 agora no primeiro prêmio especial. Muito bem, muito bem. Aí estão as nossas assistentes no Look Black Friday. Bia Takahashi e Clara Costa preparam a sorteadora para a gente já seguir com o primeiro sorteio no valor de R$3.000. Ui, ui, ui! Imagina você adquirir um título por R$3. E multiplicar esse investimento por 1.000 vezes. Nossa!
Texas. Olha. Que é isso? Pois é, 3 investiu mil 3 reais. E leva 3 mil. Não tem não, outro, não, não tem não, outro. Não tem, não tem. É isso que eu falo, Black Friday de verdade é aqui. Porque tem muita Black Fraud, viu, gente? Tudo pela metade do dobro. Pela metade do... Boa essa, bem isso, amigo. Vem aproveitar a nossa Black Fraud quando as lojas gente, anunciam o seu olho. Que é não, peraí, isso? Esse preço estava assim no início do no ano, início, voltou agora. Que, mesmo que preço. É isso, eu vi isso, viu? Nossa. Olha aí, gente, 50, olha, 50. A nossa Bia tá com a bolinha de número 50, colocando já na sorteadora, deixando tudo prontinho. E agora vamos ligar a sorteadora, né? Porque a Clarinha tá lá. A gente vai ligar a emoção. Que é isso, minha gente? Que é isso? Tá pipocando, Júnior? Bolinhas pipocando, hora de começar o primeiro prêmio. Tô na conferência, Clarinha no apoio e na narração, a mãe do Lion. Jaque Cruz, é contigo, querida. Oh, meu amor, obrigada. Olha aí, vamos lá, começar muito bem com 37, minha gente. 37, começou bem com 37, olha o 32 agora, 32. Foi o 37, 32, agora 20, número 20. Olha aí o 20, 38, 38, 38. E agora 18, 18, 18. Marque 18, marque 11, 11. Bolinha de número 11 aí. Pra você, 41, 41, 41, 48 agora, 48, 48, 29, 29, 29 foi, 29, 44, 44. Qual será a bolinha agora? 16, 16, 16. Quem quer bola de número 13, número 13? Marque número 13, marque número 31. Inverte aí. Foi o 13, agora 31. Quem quer o 10? 10, vai lá. Bola de número 10. Vou dar uma conferida aqui no nosso Instagram pra ver, né? Tem muito alô. 12 agora, 12, 12. Olha só, 12. Foi o 12. Quem quer o 30, hein? 30. 30. A Ana Paula já tá aqui. Bom dia. Bom dia pro meu filho Daniel. Povoado Urubutinga em Lagarto. Beijos. 25, 25. Marque aí 25. Vamos que vamos, número 3, número 3. Número 3, também tem o 28, 28. 28, número 6, meia dúzia, número 6. Olha aí, tem o 6 e agora o 7. Número 7. E também o 36, 36, 36. Vamos lá que o número 9 saiu, número 9, número 9. Alô, alô, Jaque, número 9, última bolinha que você chamou, tá? Do primeiro prêmio especial em andamento, 3 mil reais estão aí esperando o dono ou dona. E essa bolinha de número 9 já colocou de cara logo 6 na disputa, tá? Temos 6 títulos com chances de levar, esperando apenas uma bolinha. Até aqui, 23 bolas sorteadas. Olha aí, minha gente. Será que a bolinha de número 8, 8, decide? 10 títulos na disputa, não decidiu. Pode chamar mais uma, Clarinha. Ih, será que agora? Será que é o 43 que decide? 43? 13 títulos enfileirados e esperando a bolinha decisiva. Ainda não saiu, vale 3 mil reais, primeiro prêmio. E será que é com ela? 33 que decide? 33 decide?
20 títulos na disputa, já que está disputado, está emocionante. A gente aguardando a bolinha decisiva que vai sair a qualquer momento. Que isso, não foi agora, gente, não foi, mas pode ser com 22, 2, 2, 22. Poderia, mas não foi. Que isso. 36 títulos na espera da bolinha decisiva, o prêmio é de R$3.000, muita gente querendo. Ih, será que tem alguém esperando você, 39? Sai, bolinha de número 39 pra você. Decidido! Que isso, sozinho? Nossa! Sozinho, tinha uma galera, né? Você viu? Muita gente querendo um contemplado. Olha aí, vamos lá comemorar. Muito bom, muito bom. Ah, tá na tela e você de casa aí vai conferindo junto comigo. O título é o de número 055738. 055738. Maria Jaine, tá em Carmópolis, é a cidade onde reside a Maria Jaine. A Lúcia da Regional Capela foi a pé quente. Maria Jaine, olha, tinha uma galera e você foi ali, ó, não quis dividir, não quis conversa, não. Que são não. Meus, esses R$3.000 eu tô precisando e muito, e vão chegar em boa hora com certeza. Alô, Carmópolis, festa grande por aí, viu? Mas, ó, onde que é o Black Friday de verdade? Aqui no Caju Cap. Claro, gente, tem que ser aqui, mas, ó, e semana que vem, hein? Semana que... Verdade, já tava até distraído aqui, porque o Lohan deixou a gente com a pulga atrás alto, da orelha, tal, né? Alto, é... Caju Cap vai te colocar no alto, você vai ver, porque ele ficou até... Foi. Né, fazendo uma cena assim, voar, voar, subir, subir, foi a música que ele escolheu como tema de hoje. É. Que histórias, que sonho de Ícaro é esse? Ei, e meu aí, amigo Lohan minha Lima, gente? Conte pra gente que a gente tá aqui fritando o cérebro e não sai nada. Eita, meus amigos, Jaque, Júnior, Laio, todo mundo que nos acompanha. Pois é, voar, voar, subir, subir. Quando você sobe, aí você fica assim, com a vista maravilhosa, né? Por que que eu disse isso? Porque a premiação dessa semana do Caju Cap pode deixar você nas alturas. É, porque o quarto prêmio especial é espetacular. Presta atenção, você que quer sair do aluguel, o momento pode ser esse agora. Sabe por quê? Porque só no quarto prêmio especial tem, mostra, José Augusto Beca, mostra, tem um apartamento, meu povo! É um apartamento. Mas assim, é um apartamento, não é qualquer apartamento. É um super apartamento. Sabe por quê? Porque é um apartamento no valor de R$170.000. É isso mesmo. Um apartamento que pode custar R$170.000. R$170.000 é um apartamento, o valor do quarto prêmio especial dessa semana. Então se prepara. Você que está com esse, tá pagando aluguel. Você que está aí simplesmente aí cheio de dívida. Ah, mas eu tô aqui nesse apartamento aqui, é pequenininho, eu queria aumentar. Então, você tem a oportunidade de mudar de vida com o Caju Cap. É no quarto prêmio especial, um apartamento no valor de R$170.000. O sonho do apartamento próprio, a chave você pode receber aqui do Caju Cap. É isso mesmo. E não para por aí. Uma premiação como essa, sabe, toda semana... O Caju Cap tem uma equipe que pensa sempre e o gerente informou, Lohan, eu não posso deixar, né, Lohan, só, não posso deixar só apartamento não, tá? Eu tenho que colocar mais outras premiações. Então é o seguinte, o gerente informou e a gente vai passar para você. Tá autorizado? Tem no primeiro prêmio especial, tem uma Honda Pop, mas uma tá pouco demais, né? Então, segundo prêmio especial, tem outra Honda Pop, tá pouco, né? Mais uma... Bota uma pop. Terceiro prêmio especial, tem outra Honda Pop. Ou seja, no primeiro tem uma, no segundo tem mais outra, no terceiro tem mais outra. Ou seja, do primeiro ao terceiro prêmio especial, são três Honda Pop. É isso mesmo. Aí você diz assim, Lohanzito, mas sabe o que eu queria também? Quando a gente tá lá conferindo e a gente vê nosso nome lá nos outros prêmios, aquele quintão. O quintão resolve. Augusto Beca disse que com R$500, com R$500, ele disse que ia me dar um presente. Não sei se é verdade. Que tipo de presente? Ele disse comprar um sapato bacana, importado, que ele disse que ia me presentear. Mas olha só, ainda tem 50 prêmios de R$500. Ou seja, serão 50 ganhadores. Cada um vai estar levando quinhentão, que vai ajudar você a pagar aquela conta, aquele dinheiro emprestado, né? Já, Augusto,
Vou ficar calado daquele dinheiro que você pegou emprestado comigo. Mas, gente, é uma premiação maravilhosa. Pensa só, domingo que vem... Vai imaginando comigo aqui, ó. Domingo que vem, você tá... Eu vou passo a passo primeiro. Passo a passo primeiro, porque você não vai deixar pra última hora, né? Você vai pegar seu celular, aí você vai apontar, pegar, abrir a câmera, aponta pro QR Code, que tá nessa banda de baixo aqui, ó. Você vai aqui, ó. Pimba. Pronto, aí você vai aqui e compra ele digital. Você vai também no promotor, que é espalhado pelo estado inteiro. Você encontra os nossos pontos de venda, compra também na versão física. Você compra os dois. Quanto mais você comprar, mais chance você tem de ganhar. Aí você vai fazer o seguinte: no domingo que vem, tá Júnior, Jaque, Laio também ali, sorteio. E aí, imagina, sai seu nome: Fulano. Aí ele diz assim: bola tal. Aí Júnior ou Jaque: decidido! Aí, Jaque, olha aí. Aí, pulando e tal, pode ser você. Aí você vai se imaginar nesse apartamento maravilhoso. Tá aqui esse prédio aqui, essa imagem é ilustrativa, né? Mas você imagine só aqui você nesse apartamento maravilhoso, vendo aqui de cima. É bom demais, gente. Um apartamento, eu tô falando, mas é um apartamento no valor de 170 mil reais. A sua mudança de vida, dê tchau pro aluguel, dê upgrade na sua vida, mude sua vida. E claro, eu vou perguntar a Jaque Júnior, será que o ganhador desse apartamento, quando foi inaugurar lá, poderia fazer, né, um receptivo para nós na varanda desse apartamento, tomando um belo suco de uva, ou então com alguns petiscos. Nada mal, hein, Jaque Júnior? Um apartamento no quarto prêmio especial para fazer essa confraternização com o ganhador. O que é que vocês acham? Apoiadíssimo. Excelente ideia, menino. Muito boa. Ó, que premiação maravilhosa foi essa nosso gerente liberou, hein? Então vamos colocar uma coisinha assim bacana aí, né? O desenho. Tá vendo aí, gente? Sidney, queridão. Ó, parabéns, meu chefe. Foi assim incrível. Essa é aquela premiação que a gente diz: o gerente autorizou, tá liberado. Um apartamento. 170 mil reais. E eu tô aqui imaginando, tá vendo? E é Black Friday de verdade por aqui. Isso que eu digo que é Black Friday, né? Com certeza. Muito bom, minha gente. Dezembro tá chegando daquele jeitinho certo, do jeito que a gente gosta, né? Isso mesmo. A gente volta a falar da semana que vem daqui a pouco, pois agora é hora do nosso... Segundo Prêmio Especial! No Segundo Prêmio Especial tem 4 mil reais! 4 mil reais agora no Segundo Prêmio Especial! Agora, no Segundo Prêmio Especial. 4 mil reais. Eita. Subiu o din-din, aumentou um cadinho aí. Bacana, hein? Din-din. E vai subindo. Hoje a Black Friday é só dinheiro em todas as premiações. É aquela hora que o mês está virando, comecinho de mês. Muita gente ainda não recebeu, só recebe após o quinto dia útil, né? Então já chega no domingo com aquela expectativa de tomara que o prêmio Cajucap chegue logo, porque na conta o salário ainda não caiu, esse din-din vai chegar em boa hora, com certeza. Oh, eu não tenho dúvidas. Mandar um abraço aí para Eduardo do Bairro América, motorista de aplicativo. Parabéns aí para todos que estão aniversariando nessa data também hoje, né? Um ótimo dia. Pode ligar a sorteadora Clarinha. Quero mandar um abraço aos botafoguenses, meus amigos botafoguenses, Paulo Emílio, Furiba, meu amigo DJ Gitwin, botafoguenses que foram campeões da Libertadores. Parabéns aí. Ó, hora de começar o segundo prêmio. 4 mil reais é a premiação com o apoio da Bia Takahashi. Chama a primeira bolinha, Bia, pra gente começar. Vem comigo você de casa e marca 45. Vem bolinha, número 3. Subiu também a bolinha de número 15. 15 é a bolinha sorteada agora, já pode marcar. Sobe também número 18. Número 44. Furiba, muita emoção, hein, Furiba? O coração foi testado, hein? Número 23. Subiu o número 23, sobe também a 32. Inverte em marca 32. 23, invertido, 32. 28 agora, 28.
28-28, vai marcando. Número 9, 9 é a bolinha da vez. 9, 9, subiu 9. Valor de R$4.000 é o prêmio que espera por você. 40 agora, marque 40. 40, sobe o 40, sobe também 24. 24. Tá subindo mais uma bolinha. Número 12, número 12, número 12. Vem comigo e marca 37. 37. Tá subindo. 47 agora, 47. Bolinha que eu chamo e você marca agora é a vez da número 48. 48. Vem comigo, marca aí. Número 5. Número 5. Tem aí o 16? Tem aí 16? Já marca ele, tá valendo. Valendo 16. Sobe também número 25. 25. Número 25 e 39. 39. 39 subiu, sobe também a bolinha de número 1, a primeira do painel. Número 1, número 1, número 1, marque. Número 20 também, já pode marcar número 20, tá valendo número 20. E atenção que 20 foi a última bola chamada no total de 21 bolinhas que já saíram. Tem aí um título na expectativa, tá valendo R$4.000, minha gente. Por uma bolinha, então, R$4.000 esperando o dono ou dona. Temos a bolinha na mão da Bia, que é a número 42. Decide, 42. Meu amigo Verciane, preste atenção. Não decidiu, mas aumentou a fila. Agora são 3 títulos na expectativa, minha gente. Turma boa na expectativa ali, ó. Já tem uma galera chegando e juntando, fazendo fila. Será que agora vai decidir ou vai colocar mais gente na disputa? Saiu a bolinha de número 41. 41, decide. Não decidiu. 7 títulos estão na expectativa. Seguimos, seguimos até sair o contemplado ou contemplada, até sair para a capital, até sair para o interior, não sabemos, mas vai sair. Em determinado momento, essa bolinha esperada vai aparecer e teremos o resultado do nosso segundo prêmio no valor de R$4.000. Será que é agora? 29, Jaque, 29, decide, 29. Decidiu, meu amigo! Decidiu! Que isso! Olha aí, mais um sozinho, né? Ei, coisa boa! Saberemos agora quem tá levando! Conta pra gente os detalhes, Jaque! Olha aí, minha gente! 173683, esse é o título de Roberta Sasser, ou é Saler, né? Sasser. Salles? Salles, ou vamos, Salles, vamos, né? Roberta mais... Salles, né? É o mais, vamos, né? Vamos no mais provável, acho. É, o mais provável também acho, né? Roberta Salles. Por que você falou que era Sasser, Elber, pra eu falar Sasser? Tá vendo que tá errado? Aí manda eu falar errado. É Roberta Salles. Não é mais meu amigo, viu? Roberta Salles, de Aracaju. Letícia Cristina, pé quente, do G. Barbosa, Orlando Dantas. Muito bom aí, parabéns, Roberta, levou, ei mamãe, levou, comemora, ei, tá vendo, comemora aí. Muito bom, parabéns pra Roberta ali, né, contemplada do segundo prêmio no valor de R$4.000. Agora é hora de pegar a nossa máquina do tempo e conferir o nosso resumo de contemplados, do primeiro ao terceiro prêmio da semana passada. Gente, tem uma turma que com certeza ficou feliz da vida e vai começar o mês de dezembro com o pé direito e dinheiro na conta. Olha só. Um verdadeiro desfile de gente feliz. Isso mesmo, os contemplados dos prêmios especiais do Caju Cap. Começando com 5 mil que foi dividido para 3 felizardos. O Everaldo de Propriá. Tá chegando uma boa hora e vou esperar o prêmio máximo, fé em Deus. Nunca vou parar de comprar, não. Garantiu com a Lurdinha, que faz parte da Regional Propriá. Faça como meu amigo Everaldo. Ele comprou, ganhou pela segunda vez. O Osmário da Barra dos Coqueiros. Boa é pouco, maravilhosa mesmo, viu? Desde o início eu compro. Não fique sem comprar, não. Garantiu com a Alba, do G. Barbosa Hipernorte. E o José, de Gararu.
A promotora pé quente foi a Mônica, da Regional Glória. R$6.000, tivemos dois contemplados. A Rose Cleide, de Porto da Folha. Dividi e estou muito feliz. Compre você também, Caju Capo. Garantiu num ponto do queijo, da Regional Canindé. Vendo Caju Capo aqui em Vaca Serrada. Quiser comprar, me procure, Marlene. E o Elmo, da cidade de Estância, que garantiu pelo aplicativo Pé Quente. R$7.000 saiu para o Clóvis, de Poço Redondo. Eu só tenho a agradecer, em primeiro lugar, nosso Senhor Jesus Cristo, que eu confio muito nele, tudo que eu faço é com ele, entendeu? A São Miguel Arcanjo. E é o Caju Cap, né? Garantiu na banca da lotérica, que faz parte da Regional Canindé. E você, hein? Tá esperando o quê? Adquira agora mesmo seu Caju Cap e ajude as ações do GAC Sergipe. Olha aí, aconteceu com eles que confiaram, acreditaram, torceram e agora não param de comemorar, não é? Bom demais, então, ó, você aí de casa, não perca essa oportunidade de tentar também ser o próximo a mudar de vida com o Caju Cap. Garanta seu título para concorrer a super prêmios e você ainda ajuda o GAC Sergipe. Ó, QR Code ali, no cantinho da tela, aproveita, aponta a câmera do celular e adquira o seu. Pois é, gente, 2024 tá aí, né, na sua reta final. Nada melhor que o último mês do ano para começar com um presentão. É a marca do Caju Cap, fazendo você sorrir, contando ali, ó, din-din por din-din, notinhas de 100, assim, ó. Ah, meu Deus, eu queria estar nessa missão. Também. De ter que contar e recontar. Ah, sem dúvida. Já que adora fazer isso. Toda vez que recebe dinheiro, ela conta e não, vou contar de novo. Amo. É aquela, e aquela é pouco, sensação, né, valor de contar dinheiro, né? E não é esse valor, se imagina, for esse. Imagina. Ai, meu amor, aí vocês iam ver. A alegria daqui, ó. Pois é, chegou a hora do nosso terceiro prêmio especial. No terceiro prêmio especial tem R$5.000. R$5.000 agora no terceiro prêmio especial. Olha aí, imagina já que contando R$5.000, menino. 4.995, não, peraí, não, 4.000, quanto é que... Não me atrapalha, volta. Não me atrapalha, e pronto, aí voltava tudo de novo. E notinhas miúdas pra facilitar, aí, né? Pronto, é. Aí que o negócio ia, viu? R$5.000, minha gente, é bom demais, imagina. E você que adquiriu o Caju Cap por apenas R$3. R$3? R$3. R$3 somente. Investimento, é o que eu falo, meu amor, é o investimento. Bia, liga a sorteadora que a turma de casa tá ligada na gente, tá querendo ligar ainda mais a emoção de ser contemplado Caju Cap. O apoio é dela, da Clarinha Costa, pronta, preparada, eu tô aqui na conferência, a narração é de Jaque Cruz. Eita, eita, simbora minha gente, começar muito bem aí, chamando o 30. 30! 30 começa muito bem com 30. Depois tem o 44. 30, 44. Foi o 30, foi o 44, foi o 18. 18. 18. Meninas, vocês ficaram com muita saudade da Jaque esses dias? Choraram muito? Olha, imagino. 21, 21. Sabia. 21, 21, 25 agora, Clarinha. 25, 25. E o 33, hein? 3, 3. Saiu também, 33. Quem quer o 31? Saiu 31. Vamos lá. 31, 31 e 42. 4, 2. 42 já foi valendo, R$5.000, 43, 43. Deixa eu mandar um beijo pra Valentina, a pequena Valentina, que tá me assistindo, já tirou uma foto na frente da tela e pediu pra mamãe. Tamares, maravilhosa, beijo no coração pra você, pra suas filhas e família, tá? 23, 23, 23. Valentina, você é linda. 16, 16.
E agora, 29, é isso, 29. Marque 29. E o 15, gente? Saiu 15, vai lá com 15. Quer o número 5? Número 5, saiu o número 5. Vem que o número 5 já saiu e o 26 também, 26. 26, 48, 48, 48, olha aí o número 6, meia dúzia, número 6, vem com o número 4 agora, número 4, número 4 e número 28, 28, 28, 28. Será que tem alguém esperando 20? Número 20? Vamos lá, número 20. Número 11, número 11. Número 11, foi, número 11. 38 agora, 38, 38. Bacana, hein? 5 mil reais aí na conta. 45 agora, 45. Alô, Jaque, 45, última bolinha que você chamou, tá? Coloca um candidato aí ao prêmio de 5 mil reais, terceiro prêmio especial em andamento. Tá por uma bolinha apenas agora, hein? 23 já foram sorteadas, tá pertinho do resultado. Menino, será que tem alguém esperando? 22 saiu, hein? 22 saiu. Chegou mais alguém na disputa, dois títulos querendo o prêmio de 5 mil reais. Chama mais uma, Clarinha. E agora, hein, que saiu 37, 37. Subiu a fila, hein, 10 títulos agora estão ali emparelhados esperando a decisiva que ainda não chegou. Que isso, gente, tá demais essa fila, viu? Só cresce, será que vai aumentar agora com ela? 35, 35. Decidido! Olha só, tinha gente esperando pra decidir aí, hein? Dois contemplados já, que deu prêmio dividido, mas a emoção não se divide. Muito bem, vamos saber quem são. Agora mesmo, vou lá anunciar todos os detalhes, todos os... as informações constantes do nosso canhoto do título. O primeiro a aparecer aqui é o 203187. José dos Santos é de Itaporanga, tá? Município de Itaporanga. Mônica foi a pé-quente regional Estância. Parabéns para o José, que dividirá este prêmio de 5 mil reais com o título 278201. 278201. Henrique, né? Henrique, eu acho que é isso mesmo. Henrique. Aracaju, Henrique aqui Batista. Na capital, né? O Henrique é morador da capital. Adquiriu com quem? Com um sorriso, pé quente aí da regional Santos Dumont. Parabéns! Que bacana, gente! Muitíssimo bom! parabéns aí! Já fizemos o terceiro prêmio, né? E agora a gente segue aqui porque o Caju Cap tá mais um do que nunca nas redes sociais. Então pega lá o seu celular, acompanha tudo, passa lá no Instagram, arroba CajuCapOficial, passa também no Facebook, arroba CajuCapOficial, passa lá no YouTube, CajuCapOficial. Isso aí, eu fiz uma dancinha enquanto você falava, não sei se você percebeu, eu lembrei do Donald Trump. Aquelas dancinhas. Do Donald Trump. Olha. Segue a gente também lá na rede social chamada Instagram. Eu tô lá no arroba Berciane, dois N's e no final. E agora aproveito todos os detalhes desta câmera do meu amigo Jefferson Scubi para mostrar a elegância que eu estou trajando aqui. Mais uma escolha acertadíssima da Eve Trajes Finos, que capricha sempre na seleção. Não só comigo, todo garbo e elegância também na nossa equipe de TI. Elber e Fernando no destaque agora. O Ibope bate altíssimos pontos quando eles aparecem, não é verdade? Menino, demais, meu amigo. Elber, quando sobe Fernando também, né? Uhum. Mas Elber, e se ele der aquela tossida que ele deu? Audiência! O que vai ter de médico entrando em contato aqui com a Ninguém gente? Ninguém escapa da nossa querida Jaqueline Cruz, né? Morreremos amigos, né?
Morreremos amigos. E aí você aproveita para me seguir também, arroba Jaqueline Cruz, Jaqueline com dois L's. O look da Jaque tem um toque aí do Maison C underline Aracaju. Agradecer o Bruninho, o Alex e todos que fazem o Maison C underline Aracaju. Isso é porque eu gosto muito do Elber. Se eu não gostasse, mandar um abraço para todos que fazem o Caju Cap, especialmente os promotores regionais Caju Cap, hein? Pois é, esse clima todo aqui é porque nós somos uma grande família há 13 anos juntos e verdade, nossos imagina. Colaboradores e regionais também são parte importantíssima dessa família Caju Cap. Vocês fazem todo esse trabalho ao longo da semana que culmina com o nosso sorteio aqui e vocês são, sem dúvida alguma, merecedores de todos os beijos e abraços. Verdade, sintam-se abraçados. Nós somos muito gratos aí por todo o carinho, né, que vocês têm com cada um que chega para poder adquirir o Caju Cap. Vocês que ficam felizes aí com o resultado de todos, não é? E ele que também está sempre com os contemplados que adquirem, acreditam. Ele também merece o nosso abraço, o nosso carinho. Ô, Lohanzito! Ele tá, tá na chamada, linha. Deve estar falando com o gerente. Será? Será? Conta aí, Lohan. Ah, deve estar falando com ele. Eu entendi. Eu já entendi. Gerente, eu tô aqui. É no ar agora. Já me chamaram. Tá confirmado, então. Foi. Desculpa, viu, gente? É porque eu tava falando com o gerente e eu tive que confirmar. Porque esse negócio do apartamento, quando eu falei que ia ter, Augusto Becker disse que já ia comprar 10 títulos, né? Aí o pessoal tava dizendo, vou comprar porque eu tô querendo mudar de vida. Aí eu disse, pronto, vou confirmar com o gerente. Porque tá tudo aqui, gente. É um apartamento no valor de 170 mil reais. Aí você vê um apartamento desse. Eu já disse que o contemplado sugerir, né? No caso que ele ganhar semana que vem, quando receber o apartamento, vai fazer um receptivo na varanda pra gente poder comemorar junto com ele. E é claro que você está aí, do outro lado agora. Venha comigo, eu quero um tete-a-tete com você. Tete-a-tete. Eu estou mostrando a premiação da semana que vem. Tem dinheiro, tem moto Honda Pop, mas tem um apartamento. E aí você, que nesse momento, diz, poxa, Lohan, eu queria tanto mudar de vida. As coisas estão apertadas aqui em casa. Eu quero sair do aluguel. Eu quero mudar de vida. Eu quero mais um conforto para minha família. Então, vamos dar essa oportunidade, vamos comprar o Caju Cap agora, porque a gente não pode deixar a hora passar. Augusto Becker, quando veio aqui, quase que ele larga a câmera para poder comprar no QR Código da gente. Mas não pode, agora não, Augusto Becker, você vai segurar a câmera, porque tem um apartamento no quarto prêmio especial. Imagina só, essa imagem é ilustrativa, mas olha, imagina só você aqui da sacada da varanda do seu apartamento, comemorando, e a gente muito feliz por você, porque você vai estar realizando um sonho e a gente vai mudar a sua vida também. A gente é assim, rapaz, Caju Cap toda semana tem gente feliz, inclusive acabando aqui o programa, a gente vai entregar os prêmios para você. E tem mais, tem 50 prêmios de R$500 na premiação, tá? Que é aquele que então vai ajudar, que sempre ajuda. Tem também 3 motos Honda Pop. Como assim, Lohanzito? Primeiro prêmio tem uma. Segundo prêmio especial tem outro. Terceiro prêmio especial tem outro. Ou seja, e o quarto prêmio especial tem um apartamento que não é qualquer apartamento, não. Não vem com negócio de kitnet, não. É um apartamento no valor de 170 mil reais. É muito dinheiro. É esse dinheiro que vai fazer você mudar a sua vida. Esse apartamento que você vai ficar balançando a chave assim. Aí, ganhei meu apartamento! E aí, pensando nisso, o que é que você vai fazer agora? Vai pegar seu celular, vai apontar a câmera pro QR Code, tá aqui. Já aponta aqui agora. Né? Não deixa para a última hora. Cumpra também nos promotores, está espalhado pelo status todo em uns pontos de venda. E é claro que num clima de domingo eu conto com a ajuda de Jaqueline, de Júnior, de Laio, todo mundo no estúdio e você que está do outro lado, porque a gente já tem uma música. A música dele, vamos lá. Eu vou ganhar um apartamento no Caju Cap no próximo domingo. Eu vou ganhar um apartamento no Caju Cap no próximo domingo. Chama! Chama que ele vem! Quero você E o bom que ele dança. E ele é dançarino oficial. Ó, lá no programa, menino. Se ele entrar e não dançar, tá algo errado. Ele dança muito bem, obrigada, não. Dança mas e canta, né? Canta e ainda bem, compõe, porque inventou a letra na hora. Na hora, ele é criativo. Múltiplo isso artista, aí. Né? É, menina, aqui que tem de artista por aqui, não é brincadeira, não. Mas eu vou te falar o que ele disse, ele tem razão. Meu amor, é uma premiação, assim, que a gente fica sonhando, né, em realizar. Não deixa passar batido aquela inspiração de... Não. Passou na mente assim, essa semana é minha semana, vai lá e adquire o seu, tá bom?
faz como o nosso Beca queria fazer, né? Aproveitar o QR Code. Tá aí, né? Na tela. Pega seu celular e adquira agora mesmo. Inclusive, a gente vai falar de quem já fez, né? Aí a quem passou por esse processo e agora tá sorrindo à toa, né? Por quê? Porque a alegria de ser contemplado Caju Cap pode até ser dividida, mas na nossa matemática, divisão multiplica alegria. É verdade. O nosso Rogerinho conversou com a felizarda Jéssica, lá de Capela, que compartilhou a emoção de receber a notícia. Vamos ver. O Caju Cap tem o prazer de apresentar essa mulher guerreira, trabalhadora, a Jéssica, que ganha o seu pão de cada dia no seu frigorífico, na cidade pé-quente de Capela. E ela dividiu o prêmio especial de número 4, um carrão e uma super moto. E essa mulher guerreira, Jéssica, que dividiu esse super prêmio, tá aqui ao meu lado, deu um tempinho no trabalho para falar da emoção, né? Eu cheguei aqui, você tava emocionada, né? Tava muito emocionada. Esperei muito, pedi tanto e chegou a minha vez e consegui. O rapaz que eu compro, ele chegou e me deu a notícia. Aí ele disse bem assim, se sente que eu tenho boa notícia para você. Eu disse, não acredito. Aí quando ele disse, eu saí gritando, fiquei nervosa, gelada, mas... Mas me acalmei, mas mesmo assim não consegui nem atender os clientes, mas tô feliz, muito feliz mesmo. Eita, que coisa boa, ó. A Jéssica garantiu o Caju Cap com a turma da Regional Capela, que é uma turma pé quente. Quem também dividiu foi o José, da cidade de Heliópolis, na Bahia. Garantiu o seu Caju Cap na barraca do Zé de Valente e faz parte da Regional Tobias Barreto. Esses grandes felizardos, ao adquirirem o título, contribuíram com as ações do GAC Sergipe. Olha que legal, Jéssica! Faça bom uso desse prêmio, você. Seu José que também dividiu, né? Muito legal essa emoção, hein? Muito bom. E ó, lembrando, você também pode realizar os seus sonhos aqui com o Caju Cap. É só concorrer a prêmios incríveis toda semana, adquira o seu. Você ainda ajuda o GAC Sergipe. Nossa, olha só que legal, hein? Mas deixa eu te falar, que tal passar o finalzinho de 2024 com uma grana recheada na conta, hein? Bom demais essa proposta, hein? Vamos ver quem vai poder realizar agora. Não deixar ficar só assim no imaginário. Vai virar realização, vai realizar sonhos, vai mudar de vida, pois está chegando agora. É hora do nosso quarto prêmio especial! No quarto prêmio especial tem 100 mil reais! 100 mil reais agora no quarto prêmio especial! Olha aí, minha gente! 100 mil reais! Acordou até Lion! 100 mil reais? Até o Lion acordou com o anúncio do quarto prêmio. São 100 mil reais, meu amor. Quem não acorda com um prêmio desse, né, mamãe? Ia comprar tanta coisa, ração, os brinquedinhos lá do pet shop todos, tudo, né? Tudo, né, mamãe? Ó, vou te falar, o sonho de muita gente, né? Um prêmio que chega, que muita gente tá precisando. E assim, quantas histórias que a gente, né, escutou aqui, bem na hora. Ai, eu tava esperando um dinheiro, aí apareceu o Caju Cap, né? Com certeza. Pessoas que têm as vidas transformadas em antes e depois de serem contemplados, Caju Cap. Com certeza esse domingão vai acontecer isso para alguém ou mais de uma pessoa, se o prêmio for dividido. As bolinhas já estão pipocando, vamos começar o quarto prêmio no valor de 100 mil reais. Bia, chama a primeira bolinha. Começou o quarto prêmio. 37, marque aí, 37. Sobe também a bolinha de número 29. Vamos marcando, acreditando, hein? Cada bolinha um passo rumo ao prêmio. 28 subiu agora. 37, 29, 28 e agora 13. Marque 13. Subiu 13. Subiu também 41 já marcou? Marque aí. 38 é a bolinha da vez e agora já tem a 32 para marcar. 32. Sobe bola número 27. Vamos lá, acreditando e marcando o número 7.
Sete já foi? Pode chamar a próxima, então tá. 39. Vou chamando você, marcando aí de casa. Número 2, agora bolinha de número 2. Número 2. Sobe a bolinha de número 11. Número 11. Semana que vem já está disponível para venda o Caju Cap do próximo domingo. Adquira o seu no QR Code pelo aplicativo, tá? Nos pontos de venda com nossos promotores. Domingo que vem tem um apartamento para você. Marque agora a bolinha de número 33 e 34 na sequência. Número 8, agora subiu o número 8. Número 8, já marcou 8? Pode seguir, então toma. Número 12, marque 12. Número 12. A Bia nos mostra agora metade da última bolinha. Saiu 12, saiu meia dúzia. 6. Seis e também 49. 49 valendo. Vem bolinha. Chama ela que ela vem. Número 42. Marque 42. Marque também bolinha de número 50. 50. Marque 50. Sobe também a bolinha de número 46. 46. Marcou? Pode seguir então com a 21. Marque aí. 21. Acabou de subir o 21. Subindo também bolinha de número 19. 19. E atenção que 19 é a última bolinha chamada no total de 23 bolas que foram sorteadas. Tem aí 3 títulos na expectativa, minha gente, valendo 100 mil reais. Tá pertinho. Para algumas pessoas tá mais perto do que nunca. Vamos ver se alguém mais vai entrar nessa possibilidade de ficar ali, ó, na disputa. Já temos candidatos ao prêmio de 100 mil reais esperando uma bolinha. Será que é essa? Será que essa vai decidir? 36 decide, Jaque. 36. 9 títulos estão na expectativa. Não decidiu, aumentou a disputa, mais uma bolinha. Vamos ver se é essa que estão esperando. Número 14, decide, número 14. Ih, gente, nada. Vitória. nada. Beijo. Verônica. Vambora então. Ainda não tem a decisiva, mas pode ser agora. São 100 mil reais na expectativa, Jaque. Bolinha de número 24. Decide 24. Decidido, minha gente. Vamos que vamos. 100 mil reais tem dono ou dona? Vamos lá então. Vamos saber, por favor. Então, Jaque, conte para nós na expectativa de saber quem foi contemplado. Detalhes na tela para você de casa também. Olha aqui, minha gente. 209930, Luiz Paulo de São Paulo. São Paulo mesmo, olha aí. Olha só, Ana Paula, Pé Quente, Jeremoabo, é a regional. Muito bem, Luiz. Pode comemorar que essa premiação é sua, menina. A festa vai ser grande, hein? Muito bacana. Parabéns para o nosso contemplado aí. 100 mil reais. E é hora de agora contemplar e premiar quem tanto se dedica. São os nossos promotores. É isso, mais um domingão que chega com 20 prêmios de 250 reais do nosso promotor premiado. Hora boa, minha gente, hora boa, né, mamãe? Vamos lá! Prêmios de 250 reais para nossos promotores Maria Ione. Siqueira Campos é a regional, Aracaju, onde reside a Maria Ione. Que legal, parabéns! Parabéns também para 0070-0579, Suzana no Ponto Novo, regional Aracaju, parabéns! Temos aí mais 250 reais, 0180-0009, José de Boquim, Itaporanga, regional.
E agora, quem vai levar, minha gente? São R$250. 01-800032. Daiane Pedrinhas aí. Itaporanga é a regional. Parabéns! Seguimos. Prêmios de R$250. Tem agora o 00200025. José Santos, Regional Bugio, aqui na capital. Quem será que leva agora, hein? Vamos lá. Torcida, você que é promotor. 05300213, Bruno Santos, de São Cristóvão, Regional São Cristóvão. Parabéns, Bruno! Chegando o sétimo contemplado, sétimo promotor premiado. Olha aí, 02000050. Luiz Carlos, de Aquidaban, meu querido Luiz Carlos, um abraço! E agora, amigo, quem leva, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá! 01200170, Mercearia Manuel dos Passos, São Cristóvão, Regional São Cristóvão. Revelando mais um contemplado com R$250, 02100048, Mercearia São José, Mutirão, Itabaiana, Regional Itabaiana. Ih, que bacana, quem leva agora, hein? Quem leva? 01800043, o Lar Nazaré, olha que legal aí, Itaporanga, bacana, Lar Nazaré, R$250. Vamos seguindo e revelando quem vai levar R$250, agora é o 03300226. Apostas esportivas do Centro de Aracaju, parabéns! Olha aí, olha aí, vamos lá! Marli de Jesus, Estância. Parabéns, 01500153, Marli de Estância, parabéns. Seguindo, mais um prêmio de R$250. Quem vai levar é o 03100062, Mercearia da Ana Lagarto, parabéns. E agora, quem leva, gente? Vamos lá, anunciando, anunciando para você, 01200011. Comercial MEC, São Cristóvão Regional, parabéns! Vamos lá, mais um prêmio de 250? Quem Bora. Leva agora é o 02100500. Farmácia Viva Bem, Regional Itabaiana. Olha, adoro, gente, promotor premiado, R$250 para você. E agora, esse é boa, 00900059, Bar da Mentira! Siqueira Campos, Aracaju, Sergipe. Eu imagino na hora de decidir o nome do bar. Vamos colocar o bar na hora que o cara aqui dá uma escapulida e dá aquela mentira. Onde é que você tá? Não, eu tô aqui no outro lugar. É lá. É, é mentira, lá. É mentira. É. Ah! Seguindo, então. Mais um contemplado aí. 17º prêmio de 250-0150-0125. A Jéssica em Estância, Regional Estância. E agora, gente, olha só, vamos lá. R$250 para 01800071, Márcio Gravatá, Itaporanga, parabéns! Parabéns, vamos lá, tá chegando já a reta final. 00200635, Jorge Luiz, Regional Bugio, aqui em Aracaju, leva R$250. E agora, hein, quem leva? Fechando. Girando. 00900288, Gisleide Vieira do Siqueira Campos, Aracaju, parabéns! Muito bacana, ó, nosso Caju Cap tá chegando ao final, mas lembra você que você já pode comprar o nosso Caju Cap da próxima semana, né? Dá uma olhada no que vem por aí. Dezembro no Caju Cap é um show de premiação de presente toda semana. Neste domingo tem um apartamento no valor de R$170 mil. Já pensou começar o ano novo em novo endereço? Essa é a sua chance. É sonho realizado, é mudança de vida. Compre agora mesmo seu Caju Cap e ajude o GAC. E ainda aproveite os combos que você adora. 2 em 1 e 3 em 1. Um apartamento no valor de R$170 mil espera por você no Caju Cap. E ainda tem motos Honda do primeiro ao terceiro prêmios. Dezembro especial.